Chegando com uma das melhores notícias do ano, com certeza para todos, aposentados, pensionistas, inclusive as pessoas da sua casa, vão poder receber valores de volta tanto do empréstimo consignado quanto muitos outros, eu vou colocar aqui nesse vídeo sete lugares que você vai poder receber valores de volta que você nem imaginava é dinheiro chegando para você e para sua família, e eu vou explicar aqui as duas formas também de devolução de dinheiro, que é para aposentado, para pensionista e a outra aqui para as pessoas da sua casa que você vai consultar esses sete lugares para receber dinheiro de volta. Então, presta muita atenção, em um vídeo informativo com uma notícia oficial para todo o Brasil que já está valendo. Meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças e você está na João Financeira TV, o maior canal de financeira do Brasil. Então, se você gosta de informações que nem essa, que deixam você muito bem informado, muito bem informada para você. Não perder dinheiro por falta de informação. Você pode se inscrever aqui, já que está todo mundo se inscrevendo aqui, mais de um milhão de pessoas já tenho aqui e já ajudei muitas, milhares e milhares a receber valores e saber dos seus direitos. Então, aperta o botão do inscrever-se. Ative o Sininho de notificações e você não perde mais nada do nosso conteúdo que é sempre muito importante. Vamos começar primeiro falando então dessas duas partes que é para o aposentado para o pensionista, mas como assim duas partes para receber dinheiro de volta. Muitos bancos já têm anúncios inclusive mensagens de SMS que você tem valores a receber. O primeiro é uma armadilha e o segundo é verdade. Eu vou falar primeiro da armadilha para proteger você e a sua família. Tem muitas ligações e mensagens de WhatsApp que você recebe, inclusive você pode comentar que você também recebe ligações na sua casa ou mensagens de SMS oferecendo valores para você do empréstimo consignado, que você tem valores a receber e trata-se de uma verdadeira enganação, pois... Os valores a receber do seu empréstimo consignado, quando é uma armadilha, trata-se de um refinanciamento ou chamado refim. Você sabe o que é isso? É quando você já tem um empréstimo, você pagou várias parcelas e alguém liga dizendo para você que você tem alguns valores a receber que você pode receber de volta. Esse refinanciamento você vai começar a pagar do zero aquelas parcelas que você já pagou e você vai ser enganado. Você vai começar a pagar tudo de novo, é claro que vai voltar um valor para você. Mas custa falar a verdade para o aposentado? Muitos estão enganando as famílias e as pessoas, então cuide muito bem. Se você tiver valores a receber e falar para você num refim ou refinanciamento, você vai renovar. As regras dos bancos variam, muitas vezes você que já pagou 12 parcelas já pode fazer um refinanciamento. Vai começar do zero e uma parte daquilo que você já pagou volta para sua conta, mas isso é um refinanciamento. Mas e então? Qual é essa novidade, essa notícia que as pessoas podem receber dinheiro de sete lugares, inclusive do empréstimo consignado? Eu vou resolver aqui para você e vou ensinar como você vai conseguir esse dinheiro de volta e com certeza ajudar a sua família para você ser mais feliz e mais tranquilo. As sete fontes e depois eu vou dar o link para você. São chamados de valores a receber. Tem uma nova rodada de pagamentos agora, inclusive os pagamentos começam no mês de maio, essa notícia já saiu no G1 já saiu em todos os lugares oficiais, inclusive no blog da João Financeira, que eu vou deixar o link depois aqui fixado para você clicar em cima, acessar e consultar esses sete lugares que você vai poder ter acesso a consultar os valores que eu vou explicar aqui. O primeiro: tarifas cobradas indevidamente, previstas ou não. Em termos do Banco Central. Você já deve ter estranhado que na sua conta às vezes cobram 25 10 reais que você nem sabe de onde saiu. Só que muitas vezes esse valor ele foi cobrado em você, e você você pode receber de volta. E aí você vai consultar no link que eu já vou explicar. Parcelas ou obrigações relativas a operações de crédito cobradas indevidamente e também não previstas. Essa é a de número 2. Parcelas ou obrigações relativas a operações de crédito cobradas indevidamente e também não previstas. Isso aqui é empréstimos que você não fez que estão cobrando de você. Você vai poder reaver e saber se você ou alguém da sua família tem esses valores a receber. Contas correntes ou contas poupanças encerradas com saldo disponível. Então você vai consultar aí o seu saldo, se você tem aí com certeza um link muito fácil que eu vou explicar para vocês. Também, outra. É contas de registro mantidas por corretoras e distribuidora de títulos e valores mobiliários encerradas com saldo. Isso aí, consórcio também, você vai poder consultar e vai valer a pena você acessar o link que eu vou passar. Você vai consultar também entidades em liquidação extrajudicial, você vai consultar o FGC, que é o Fundo Garantidor de Crédito, gente, pouca gente sabe disso você vai consultar também e o último que é dos sete lugares aí é o fg cop que é o fundo garantidor do cooperativismo de crédito isso aqui ninguém falou ainda no youtube que você pode consultar e segundo o banco central agora nessa segunda fase os cidadãos poderão consultar e resgatar os valores no mesmo dia gente você vai consultar e vai poder receber os valores na primeira etapa Cada procedimento era realizado com um agendamento prévio, mas agora não será mais necessário. Que maravilha isso? Porque outra vez você tinha que fazer o um atendimento, depois tinha que consultar na segunda etapa, e o site do Valores a Receber que eu vou deixar aqui para vocês a matéria do blog da João Financeira que vai explicar o passo a passo. Você vai clicar na matéria, vai ler o passo a passo, você vai fazer o seu cadastro no gov.br, e essa segunda fase você ouviu muito bem, conforme a matéria, não precisa mais ficar esperando, ter que agendar e reagendar, eles começaram a facilitar as coisas para você receber o valor. Você vai consultar, na na matéria que eu deixo o link vai fazer o cadastro no site do gov.br vai precisar do selo de confiabilidade que é um selo prata no mínimo selo prata você precisa e tem um passo a passo também se você não sabe como que é o selo prata. Vai ter lá no blog da João Financeira, pesquisa lá, blog da João Financeira, selo de confiabilidade. Você vai achar tudo dentro do blog para consultar e sacar os valores. Se você ficou com alguma dúvida, deixa no comentário. E além de tudo isso, se você gostou de um vídeo direto, objetivo, para ensinar você algo que tem conhecimento, deixa o like e se inscreve nesse canal. Eu prometo para você que aqui todos os dias eu vou trazer conteúdos que ajudam você a saber dos seus direitos, não perder dinheiro e com certeza, gente. Ganhar mais dinheiro através das informações. Muito obrigado por você estar aqui nesse canal. Se inscreve e eu vejo você nos próximos vídeos.